prego. Tô voltando pra onde? Cadê? Onde que fica? É, acho que tá tudo normal aqui. Agora sim, eu vou começar. Eita, os que não estão certo. Não, não sei como é. Ai, recarrega. Tá, o que foi isso? Tá guardando de minigun. Tá, prego. Acabou? Vamos nessa. Tá, droga.
Que isso, velho? Motosserra gigante. Substituto de motosserra. Eu vou passar o grosso nesse bicho. Ué? Caramba.